Obrigado. By order of His Majesty, you are to be relieved as Viceroy of India and returned to Portugal for inquiry into your activities in Indies. The king does not know the pain of a son's death. Send the priest to Albuquerque's men to promise them gold and gold if they follow me. Not even the king will deny me my vengeance. Construir. Farei-lo bem. Sim. Entendido. Construir. Farei-lo bem. Construir. Entendido. Sim. Farei-lo bem. Ir-me. Sim, farei-lo. Farei-lo. Entendi. Farei-lo. Quais as vossas ordens? Construir. Atacar. As armas. Avançar. Farei-lo. E farei-lo. Correto. Construir. Avançar. Correto. Sim. Correto. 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 Farei-o. Farei-o. Olá. Ir-me-ei. Farei-o. Construir. Ao seu dispor. Farei-lo. Sim. Ir-me. Sim. Correto. Farei-lo. Correto. Sim. Estou pronto. Sim. Ir-me. Construir. Farei-lo. Sim. Farei-lo. Farei-lo. Farei-lo, sim. Ir-me-ei. Farei-lo, sim. Correto. Farei-lo, ir-me-ei. Construir. Construir. Por de ir, correto. Ir-me. Farei-lo. Correto. Ir-me. Quais são as vossas ordens? Send a priest to Albuquerque to Ir-me. Seal my command with God's grace. Ir-me. Correto. Farei-lo. Olá. Sim. Sim. Construir. Sim. Ir-me.
as vossas ordens, construir. Correto. Sim. Ir-me. Sim. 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 Ir-me. Sim. Correto. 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 Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Correto. Ao seu dispor, ao seu dispor. Ir-me, ir. Farei-lo. Farei, farei. Ir-me, farei. Ir-me. E farei, farei. Entendido. Avançar. Correto. Baixar, farei. Sim. Sim. Por ti. Sim. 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 Farei. Quais? Farei. As vossas ordens? Construir. Entendido. Farei, Luei. Ir, farei, Luei. Sim, farei. Sim, sim. Construir. Construir. Quais sim, são as vossas as armas? Sim. Farei. Por dir. Farei. Correto. Farei. Estou pronto. Sim. Construir. Sim. Olá. As armas. Sim. Coletar. Sim. Correto. Farei. Farei do way. Avançar. Quais são as ordens? Sim, as armas. Ir-me. Ao seu bispo. Ao seu bispo. Ir-me. Sim. Sim, sim. As armas! As armas! Entendido. Atacar. As armas! Sim. Farei do way. Farei ao seu dispor. Ir-me. Construir. Construir.
Construir. Avançar. Sim. Atacar. Sim. Farei. Construir. Quais são as ordens? Farei. As armas. Entendi. As armas. Estou pronto. Minerar. Farei loei. Construir. Olá. Por dentro. Farei. Sim. Olá. Farei-lo-ei. Atacar. Avançar. Avançar. Quais as vossas? Farei-lo-ei. Entendido. As armas. Farei-lo-ei. Sim. Sim. Avançar. Sim. Sim. Avançar. Avançar. Sim. Entendido. Atacar. Avançar. Atacar. As armas. Oh, sim. Farei-lo-ei. Atacar. Avançar. Estou pronto. Ir-me. Ei. Avançar. As armas. Sim. Avançar! As armas! Farei-lo-ei! Entendido. Construir. Sim. Ao seu dispor. Ir-me. Farei o reto. Sim. As armas! Ao seu dispor! Sim. Atacar! As armas! Quais as vossas ordens? Quais são as ordens? Farei-lo! Atacar! Farei-lo-ei! Atacar! Avançar! Farei-lo-ei! Sim! Avançar! Atacar! As armas! Entendido! Entendido. Atacar. Atacar. Avançar. Atacar. Sim. Estou pronto. Entendido. Construir. Olá. Entendido. Construir. Estou pronto. Por dentro. Correto. Farei-lo-ei. Sim. Farei-lo-ei. Cortar madeira. Quais as vossas ordens? Construir. Olá. Construir.
Construir. Entendido. Entendido. Avançar. Armas. Farei no way. Atacar. Sim. Farei no way. Sim. Entendido. Entendido. Farei do way. Entendido. Atacar. Farei do way. Entendido. Ao seu dispor. Thank you.
passar. Entendido. Sim, farei o way. Sim. Atacar. Avançar. Passar. Quais são? Entendido. Entendido. Sim, entendido. Farei o way. Avançar. Avançar. Farei atacar. Farei-lo-ei. Sim. Sim. As armas. Avançar. Entendido. Sim. Entendido. Sim. As armas. Sim. Farei-lo-ei. Entendido. Entendido. Sim. Avançar. Sim. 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 Entendido. Avançar. Farei do way. Farei do way. Entendido. Sim. Atacar. Farei do way. Farei do way. Sim. As armas. Farei do way. Entendido. Avançar. Entendido. Sim. Avançar. I have shed enough blood for my son. Release Albuquerque. Entendido. And give him my banner. As armas. It is time for me to return home.